Temos aqui 24 triângulos. Neste vídeo vamos ver várias formas de os dividir em grupos iguais. Vamos começar por dividir estes 24 triângulos. Vamos dividi-los em três grupos. Quantos triângulos terá cada grupo? Vamos experimentar. Vou dividir em três grupos iguais. Este é um aqui, este é o outro e este é o terceiro grupo. Se dividirmos 24 em três grupos iguais, 1, 2, 3. Quantos triângulos terá cada grupo? Podemos contar. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 por grupo. Quer dizer que 24 a dividir por 3 é igual a 8. Talvez já tenham percebido que isto é muito semelhante ao que vimos na multiplicação. Na multiplicação, dissemos que se tivermos 3 grupos de 8, podemos considerar que temos 3 vezes 8. Que é igual a 24. É precisamente isto. E também podemos dizer que 3, vou usar as mesmas cores, podemos dizer que 3 vezes 8, se tivermos 3 grupos de 8, 3 grupos de 8 é igual a, é igual a 24. Então, começamos neste vídeo a dividir 24 em 3 grupos iguais. O resultado é 3 grupos de 8. Ou também podemos dizer que 3 grupos de 8 é igual a 24. Mas há outras formas de ver isto. Vou pagar isto. Vou pagar. Também podemos dizer. No primeiro exemplo, dividimos 24 em 3 grupos iguais. Mas 24 a dividir por 3 é o mesmo que dividir 24 em grupos de 3. Vejamos quanto é isso. Se dividirmos em grupos de 3, isto será um grupo de 3, isto será outro grupo de 3. Isto, outro grupo de 3. Já devem estar a perceber o padrão. Mais um grupo de 3, outro grupo de 3. Vamos ver quantos grupos de 3 obteremos. Aqui temos outro grupo de 3. E aqui mais um grupo de 3. Quantos grupos de 3 obtivemos? Vejamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 grupos de 3. Então, também podemos considerar que 28. Ah, desculpem, também podemos considerar que 24 a dividir por 3 é o mesmo que dividir 24 em grupos de 3 e obteremos 8 grupos de 3. Se quisermos expressar isto em multiplicação, podemos dizer que se tivermos 8 grupos de 3, se tivermos 8 grupos de 3, também será igual a 24. Sejam 3 grupos, ah, grupos de 8 ou 8 grupos de 3, obtemos sempre 24. Bom, vamos tornar isto ainda mais interessante. Quero que pensem no seguinte: com base no que acabámos de ver, quanto é 24 a é dividir por 12? Convido-vos a pararem o vídeo, desenharem 24 triângulos como estes e tentarem descobrir quanto é 24 a dividir por 12. Muito bem, assumo que já tenham parado o vídeo. Há duas formas de calcular 24 a dividir por 12. Podemos dividir 24 em grupos de 12 e ver com quantos grupos ficamos. Podemos começar por aí. Vejamos, este é um grupo de 12, aqui. E aqui temos outro, outro grupo de 12. Quantos grupos de 12 temos? Temos dois grupos de 12. Podemos então dizer que 24 a dividir por 12 é 2. Mas há outra forma igualmente correta. Podemos optar por dividir 24 em 12 grupos, em vez de dividirmos em grupos de 12. Se quisermos dividir 12 grupos, 12 grupos iguais, vejamos, temos. Um grupo, dois grupos. Melhor, vou fazer assim. Não, vou continuar. Dois grupos, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Então vamos lá ver. Se quisermos dividir 24 em doze grupos iguais, com quantas unidades fica cada grupo? Duas. Então podemos ver isto como 24 a dividir por 12 grupos iguais e com quantas unidades ficamos em cada grupo. Ou podemos também dizer que é igual a 24 a dividir por grupos de 12 e nesse caso, com quantos grupos ficamos. Foi o que vimos no último exemplo. Vamos agora tornar isto ainda mais interessante. Quero que reflitam sobre algumas coisas. Quero que vejam quanto é 24 a dividir por a dividir por 6. Além disso, quero que vejam quanto é 24 a dividir por. vou usar a mesma cor. a dividir por 4. 4. Convido-vos mais uma vez a pararem o vídeo e a tentarem calcular isto sozinhos. Quanto é 24 a dividir por 6 e 24 a dividir por 4? Muito bem, comecemos por calcular 24 a dividir por 6. Vejamos este processo como se quiséssemos dividir 24 em 6 grupos iguais. 6 grupos iguais. Vejamos. Este pode ser um grupo, um grupo, dois grupos. Cada um destes grupos é um grupo de 4 e temos 6 linhas. Continuando: 3 grupos, 4, 5, 6. Se dividirmos 24 em 6 grupos iguais, quantas unidades terá cada grupo? Parece-me evidente, terá 4. 4 unidades por grupo. Podíamos ter visto ainda de outra maneira. Podíamos tentar, podíamos tentar dividir 24 em grupos de 6. Se dividíssemos 24 em grupos de 6, ficaria assim. Isto é um grupo de 6. Temos aqui um grupo de 6. Isto é outro grupo de 6. Outro grupo de 6. Já devem estar a ver quantos grupos de 6 temos. Quantos grupos de 6 temos? Temos 4 grupos de 6. 4 grupos de 6. Agora vejamos quanto é 24 a dividir por 4. Se considerarmos 24 a dividir por 4, como a divisão de 24 em 4 grupos iguais, é exatamente o que acabamos de fazer. Temos 4 grupos iguais, e em cada grupo temos 6 unidades. Em cada grupo temos 6 unidades. Reparem, 24 a dividir por 6 é 4. 24 a dividir por 4 é 6. Isto acontece porque podemos considerar isto 4 grupos de 6, ou 4 vezes 6, 4 vezes 6, que é igual a 24, é igual a 24. Isto é exatamente o mesmo que dizer 6 vezes 4 é igual a 24. Podemos dizer que 6 vezes 4 é igual a 24.